ágeis, Sara transforma mechas em tranças, no salão que abriu há pouco mais de um ano em São Bernardo do Campo. Eu trabalhava em outros salões, né? Mas o retorno financeiro, para mim, não estava satisfatório. Aí eu preferi trabalhar por conta própria, dentro da área que eu já gosto, que já conheço. Logo, ela percebeu que tinha a chance de mudar mais que o visual das pessoas. Passou a alugar cadeiras para que outras mulheres de comunidades também trabalhassem como trancistas. Fabiana foi a primeira. Eu só vim com a mão de obra. De certa forma, ela ajudou muito, 100% na vida. Sara faz aqui no salão o que os economistas definem como empreendedorismo social. Iniciativas que, além de garantir trabalho e renda ao proprietário, também beneficiam outras pessoas com serviços, produtos ou oportunidades. Só que empreender na periferia é mais desafiador do que em outras regiões. Um estudo da Fundação Getúlio Vargas identificou que a falta de capital inicial não é o único problema na hora de abrir negócios nessas áreas. Quando você está fora da periferia, muitas vezes você errar, falir, ter um problema, tudo bem, você tem uma outra oportunidade. Na periferia você não pode errar, porque errar significa acabar aquela renda que é importante para a sobrevivência diária. Ainda de acordo com a pesquisa, 70% dos empreendedores da periferia são mulheres negras, como a Sara, que tem superado os obstáculos. Hoje ela compartilha o salão com 8 profissionais e já planeja expandir o formato para outras comunidades. Eu gostaria muito de conseguir colocar um projeto desse em cada cidade que tem uma escassez de mão de obra de trabalho, principalmente com cabelo crespo. Eu me senti que eu sou empoderada por mim, porque eu posso ir muito além do que as pessoas me limitam.